Esse é o lugar do cara refletir na vida, pensar nas coisas, né? Assim, caramba, cara, será que eu poderia ter feito isso? Será que eu poderia ter feito aquilo? E se eu tivesse feito isso? E se eu tivesse feito aquilo? Será que essa toalha, esse lado da toalha, eu enxuguei o cu ou enxuguei a cara? E agora? Enxuga a cara ou enxuga o cu? Tamo junto, cambada, canal Clandestino Channel. O canal que tem nego sentado no vaso. Tamo junto, galera, é nóis aí. Tô só zoando, hein? O cara começa o vídeo cagando, né, velho? Esse é o hotelzinho que a gente tá. Tum, tum, tum. Eu acabei de levantei agorinha. Tomei meu banho, tudo. Cabelinho arrumado. Só falta fazer a barba. Mas não vamos fazer hoje, vamos barbudo mesmo. Vamos ver aí a cidade de. Que visão que a gente tem? Que ontem chegamos aqui, era meia-noite, cara. Moído. Cansado, igual não sei o quê. Chegamos e apagamos. Ó. Cidade de Leiria. É, dois postos aí. Repsol. Passa na morena ali. É brasileira. Dá pra ver que é brasileira. Tô zoando. Essa é a primeira visão. Quando a gente chegou aqui, tava bem tarde ainda. Tava bem tarde, né? Acabar de ajeitar as coisas. Então vamos ali no primeiro lugar ali pra ver umas peças. Aqui conversando com um com o outro. E já. Estou. Tô. Né, alô, não estou. Vamos ver se a gente pega isso aqui fora. Deixa tudo. Esse menino é criado com vó, né? Mexe em tudo, velho. Vamos parar no primeiro lugar ali pra gente dar uma olhada nas peças. Aí, ó. Bom dia, Leiria. Bom dia a todos. Nós viemos pra Portugal e já começamos a falar meio estranho, pá. Foda-se. O lugar é longe pra caralho. Ah, mas Clandestino, é longe do quê? Ele, pra eles aqui, a Inglaterra é longe também, né? É, faz sentido, né? A Inglaterra é longe daqui. Portugal é longe pra nós lá, né? Depende de onde você está. Ó, tem um McDonald's ali, sapatarias. 9999. Acupuntura, clínica de depilação. Vou tirar esse trem daqui. Ó. Ó. Vamos futear. É isso aí, ó. Meu sonho é morar num lugar que o trânsito flui assim, igual tá aí. Olha que beleza. Olha só. Que coisa saudável dirigir assim, hein? Bom, vamos descer as coisas aqui pra gente já agir com a vida, né? Que horas são? 7h58. Ou 7 uns quebrados.
Tá, o quarto. Não sei se eu deixei nada aqui, né? A gente tem costume de sempre controlar tudo pra ver se não deixamos nada. Controle a televisão. Um monte de canal brasileiro aqui. Rede Globo aqui é mato. Aqui você tem expansão da porra. Tem. Pode jogar pra cá, pode jogar pra cá. Pode jogar, pode jogar, pode jogar, pode jogar. Aí, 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 aí. Vai reto, vai reto, vai reto, vai reto, vai reto. Coloca no Google Maps estádio aí. Coloca na perto do estádio. Tem que tocar alguma coisa aqui? Tem lá, né? Ó. Pra sair é fácil, né? Pra entrar, talvez a gente tá fazendo um parto normal de um leitão de 15 quilos. Está, olha lá a placa lá. Love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want, and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up, it's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. Back, mirror breaks after math. When I hate, I attack.
Tem um almoço pra ganhar aqui também, caramba. É longe daqui, Pombal? Rapaz, você deu 10 livros pro cara, né? Regalou os olhos. É muito? Se o peste deixar assim. Gorjeta, você deu 15 pontos de gorjeta pro cara. O jeito ficou muito alto? O jeito é 5, com muito. Caralho, vou voltar lá então. Por isso que eu tenho até duas garrafas d'água pra nós. Vou voltar pra você, Henrique, cara. Dá 5 que a gente volta. Não, não. Que vende de caminhão, olha lá, ó. Tem um Scania da Primosa ali pra vender. E uma da RSJ zerada. RSJ, Trans White. Scania Portugal. É, Iberia. Ó o cheiro, ó. Chega a mudar aqui o clima, hein. Hã? É, você vê. O cara chega no Mercedes, mas chega de van. Tá bom inglês, cara. Ali, a casa ali tá tudo pra venda. Casa na frente aí? É. Aquela ali é da Prima Fria, aquela S lá. Pode ter certeza. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. Portugal, estamos aqui na Espanha no momento. Me dê, multiplica. Vamos fazer os nossos mil e lá vai paulada aí. Agora são que horas são? 12h40 da manhã, sai tarde.
Saudade, saudade. Chega lá de madrugada. Deus abençoe, vai dar tudo certo na viagem de retorno. Um pouco de complicação lá na em Portugal, lá na questão da faturação e tudo. As peças, né, tudo arrumadinha, bonitinho, 100%. Semana que vem já começa a remontar ele. Hoje eu tô cansado. Tô moído. É pouco não. Cansado e não é pouco. Restante quilômetro aí pra voltar. Pra quem conhece lá, a gente fomos naquela, acho que é Hermínio, né? Hermínio que chama, fomos na Diamantino, a Scania. Algumas coisas não importava ser paralelo, então outras coisas sim. Outras não tinha, tinha que ir em outros lugares para pegar e aquela coisa toda, né? O problema maior que eu enfrentei lá foi só a questão da faturação, por causa da empresa ser inglesa e eles, né, obviamente não estão mais na comunidade europeia e aquela coisa toda. E eu não sei como é que tá a questão de faturar, de acordo, né, vamos falar assim, com a Inglaterra, né, que são Portugal. Que é onde é que é aqui? Eu ia ter. Acho que é aqui, né? Eu não sei se é aqui agora. Não sei de que lado aqui é. Falar espanhol com essa mulher aí, como é que é? Olá, e tem o telepass? Olá, Ido. Yo tengo telepass.
essa aí, galera. A rodovia, não sei o que lá, AP08, AP8, AP08, não sei como é que é isso aqui. E como eu tava falando, é questão de faturação que complicou meu lado, né? E não foi pouco, foi muito. Que no caso, pra empresa intracomunitária, que eles chamam, né? Que não deveria pagar o IVA. Acabou morrendo mil e tanto em cima, né? Por essa questão aí de não estar mais na comunidade europeia. Então, complicou o meu lado, né? Ou seja, mil e tanto aí eu poderia ter pegado mais peça. Mas tá de boa. Tá tudo aí bonitinho, né? O importante é que deu tudo certo. Agora é voltar e começar a fazer a remontagem daquele motor lá. Bater ali na fronteira. Deve dar 1000 e... Deixa eu dar uma controlada aqui. Tá bem. Daqui até lá em casa, né? Quilômetros. Esse aqui já tem um Tzinho do telefone, não precisa parar lá. Só chegar e... E passar, penso eu, né? Próxima! Em France. Fumou!